Pode aproximar pro mato mais no alto aqui, tá? É no alto ali. Aquela terra, aquela pedra vai estar atrás desse morrinho aqui, ó. Você pode até aproximar pra ela. Tá começando a aparecer lá, tá vendo? Vai pra lá, vai aproximar pra lá. Charlie, mantenha 310, Bruno, Charlie Papa 044. Ali eu tenho que dar um pouco mais de grande ângulo, né? Por causa do morro, né? Pode ir assim, você já tá vendo ele lá, ó. Tô vendo. No meio dele lá, vai lá. Pode vir reduzindo, ó. Lembra de baixar pra não deixar inflar, isso aí. Show de bola. Show de bola, só deixar aí. Aí é hora de nivelar e deixa aí, continua indo, ó. Isso aí. Bacana. Show de bola. Isso aí. Beleza? Vamos ficar mais no meio aqui, ó, que tem uma irregularidade aí no terreno. Chega mais pra cá. Aqui tá bom. Vamos fazer um pouso das 4 pros aí. Deixa eu estabilizar aqui. Baixar o cadete. O cara perde potência pra caramba, né? Perde. Vou fazer um pouco. Calma. Ah, tô pousando mal. Podemos dar uma afinadazinha aí. Podemos dar uma... Tô indo meio balangando, sei lá. Assim mesmo, cara. A gente tem 100 horas aí pra você sair afinado mesmo. Então, um colega outro dia me perguntou: pô, Juliano, não tô conseguindo... Na época, já tem tempo já. Não tô conseguindo pairar direito, fulano já conseguiu pairar. Então, cara, isso daí vai de cada um. Às vezes o cara tem facilidade no pairado, mas ele tem uma dificuldade na aproximação. Entendeu? Aí você tem uma facilidade na decolagem, o outro tem a facilidade no pouso. Cada um tem uma facilidade a mais em uma manobra. Mas no final das 100 horas, todo mundo vai estar nivelado. Tem que estar igual, né? Todo mundo vai estar nivelado. Esse pouso começou a ficar melhor, viu? Foi bem melhor esse. Gira pra cá. Gira pra cá.
aplicar um pouquinho de direito, né? Mas é devagar, porque o ciclo que você mexe devagar, o pedal você vai mexer devagar também. Beleza? Manda ver. Pode ir que nós vamos conversando. Pede, bota pra correr. Vai ameaçar afundar um pouquinho aqui agora, ó. Por quê? Você perde um pouquinho a sustentação ali do colchão de ar, do efeito solo. Então, sempre que você for decolar em algum lugar desse estilo, você ficar atento, entendeu? E helicóptero tem muito isso, né? Porque você tá correndo, aproveitando o efeito solo. De repente, tem aquela queda. Você vai parar de pode vir. Rapaz. Você vai parar de ter aquela sustentação, aquele efeito solo ali um pouquinho. Aí vai ter uma tendênciazinha de afundar um pouquinho a coisa, mas vai. Aí, beleza? Helicóptero você decola muito de lugar assim, elevado, né? Quando é elevado, e aí você já tem que decolar com uma de máxima já. Já bota pra decolar numa de máxima já dando deslocamento. E ali é quase uma entendeu? elevada, né? Logo ali, ó. Vai pra onde? Escola. Lá não? Tá ali, ó. Lá. Só que vai ter que vir de lá pra cá, não é isso? Sim. Pode abrir aqui, né? Que a gente já faz a aproximação. Você nem subir mais não. Pegar a velocidade aqui pra pegar a velocidade. Tá vendo? Beleza. Só vem chegando um pouquinho
pouquinho pra cá pra gente não passar muito em cima do hangar, entendeu? A gente sair fora do hangar. Eu perdi velocidade aqui. Pode aproximar lá pro heliponto, aí a gente taxia pra cá, que é uma referência melhor. Beleza. Juliette Bravo Kilo, passo Charlie Papa 044, identificação terminada, chame a rádio cancel dos 597 para proceder. Ó, nivela, ó, pra ele continuar indo. Vai, pra frente. É essa hora, entendeu? Porque ele tá parando, você não pode deixar ele parar, você tem que nivelar pra ele continuar indo pra frente. Baixa o cara, Entendeu? entendi. Mas foi Gira. mais ou menos. Foi. Não, veio, chegou aqui. Você só não pode esquecer dessa. Entendeu? Tá chegando no finalzinho, siga pra frente pra você não parar ali. Entendi. É que é normal a gente cobrar mais, né? Pô, se eu já fiz lá na outra, eu vou tentar